Boa tarde a todos que nos acompanham aqui no nosso canal. Bom, nós damos início agora à segunda sessão das comunicações orais do primeiro simpósio virtual do Museu Regional de São João del Rei, intitulado Reflexões acerca da Identidade e Identificação do Museu. Bom, o nosso evento ele faz parte da 14ª Primavera de Museus do Instituto Brasileiro de Museus. E nessa segunda sessão de comunicações orais, os trabalhos estão inseridos em dois eixos temáticos: o eixo temático Patrimônio Cultural e Museus e o eixo temático Museus em Minas Gerais. O primeiro destes temas busca refletir a relação do conceito de patrimônio sobre a ação e identidade de museus, assim como também a relação contrária, ou seja, como os museus atuam na concepção de patrimônio. Já o segundo tema dessa sessão, ele busca conhecer e refletir sobre os diversos museus do estado de Minas Gerais, as suas ações e o contexto no qual eles estão inseridos. Bom, por questões técnicas, infelizmente, a gente não conseguiu fazer uma apresentação ao vivo com todos os participantes que inscreveram trabalhos. Então, a partir de agora, a gente vai transmitir as apresentações gravadas, os vídeos que eles enviaram para a gente. Bom, o primeiro vídeo, o primeiro trabalho que vai ser apresentado aqui hoje, né, ele é intitulado A Cidade como Museu Aberto: Experiências Docentes em São João del Rei. Ele é de autoria de Marcos Vinícius Teles Guimarães e de Ana Laura Ferreira Velar, ambos da Universidade Federal de São João del Rei. O trabalho ele tenta perceber o espaço urbano de São João del Rei como um vasto museu a céu aberto, né? E através desse uso museológico do espaço da cidade, tenta democratizar a informação, aproximar os sujeitos e ampliar a experiência tanto acadêmica quanto cotidiana da população. Então, vamos à apresentação deles. Bom dia, meu nome é Marcos, eu sou professor no curso de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de São João del Rei. Hoje eu venho apresentar para vocês o trabalho intitulado A Cidade como Museu Aberto: Experiências Docentes em São João del Rei. A ideia é justamente apresentar as minhas atividades enquanto docente do curso de Arquitetura e Urbanismo, tendo como ideia essa relação com a cidade como museu aberto. Estamos entendendo aqui cidade mais em termos do seu espaço urbano e do seu acervo arquitetônico. É um conceito mais amplo, mas que a gente está recortando. A ideia de museu aberto, o termo aberto ele se refere tanto espacialmente ao céu aberto, ao ar livre, quanto à abertura da experiência, né? Abertura às experiências cotidianas, às formas espontâneas como as pessoas já experimentam o espaço urbano. O conceito de museu também é bastante complexo. Há profissionais bastante treinados para essa abordagem e explicação. Nós estamos tomando a ideia de museu em relação a conceitos como os de identidade, no sentido de como as pessoas vivem e compreendem e aprendem aquele espaço, no sentido também de memória. Memória enquanto cultura, né, enquanto reconhecimento da tradição, da ancestralidade, e também relacionado ao conceito de patrimônio, né, no sentido assim de o que é que faz sentido para as pessoas, né, naquele lugar. Essa ideia da cidade do museu como museu aberto, ela está sendo desenvolvida muito em relação à cidade mesmo de São João del Rei, em nosso caso, porque é uma cidade que já apresenta uma história e uma paisagem muito peculiares e instigadoras. Então, assim, é uma cidade já bastante antiga,
Então, assim, ela, que a ocupação remonta ao início do século XVIII. Então, a gente conta com assim uma diversidade de períodos históricos e respectivo espaço urbano e acervo arquitetônico muito diversificado no sentido da sua transformação ao longo do tempo, né? É uma cidade que conta com uma relativa preservação, ainda que a paisagem tenha se transformado, mudado bastante. Então, assim, também é uma cidade que conta com uma riqueza de espaços muito significativa, né? Córrego, relevo, logradouros, edificações. E também com uma vida urbana que é muito ativa, muito espontânea, com muita gente nas ruas, uma vida assim de comércio, de instituições, que me parece assim, nos parece muito instigadora no sentido dessa abordagem museal da cidade. Então, assim, uma cidade cuja vida assim urbana de certa forma resiste aos processos de turistificação, de museificação, que promovem assim uma certa artificialidade, né? Em centros urbanos e lugares muito turísticos. Não é o caso, de certa forma, de São João del Rei. Então, a nossa apresentação, a gente vai percorrer assim os três âmbitos, né, para explicar essa nossa experiência docente, os âmbitos de ensino, pesquisa e extensão. No âmbito de ensino, a gente leciona praticamente dois cursos, né, na universidade relacionados à área, que é um sobre a história da arquitetura e da cidade no Brasil, que a gente trata do estudo da formação urbana e também dos períodos e estilos arquitetônicos, e outra disciplina que são as técnicas construtivas tradicionais, que a gente faz essa abordagem da mesma forma, né? Tentando acompanhar ao longo da história como é que a forma de construir as edificações foi mudando. Em ambos os casos, a gente promove durante os cursos assim trajetos urbanos, trajetos temáticos de acordo com os períodos ou com os estilos, visitas mediadas. Essas são assim visitas mediadas a lugares da cidade, a edificações, a complexos arquitetônicos. E esses são assim recursos muito importantes que estão assim estreitamente relacionados a essa ideia da cidade como museu aberto. Então, assim, durante as aulas, durante os trabalhos práticos, a gente promove essa experiência do espaço urbano. No âmbito da pesquisa, a gente tem se dedicado bastante à história da arquitetura e cidade de São João del Rei especificamente. Então, eu realizei o meu doutoramento no casario, sobre o casario tradicional da cidade, séculos XVIII e XIX, e agora a gente vem desenvolvendo projetos de iniciação científica junto a estudantes. Além disso, a gente promove interlocução com colegas, né, contato com instituições. E a gente então desenvolve aí nosso âmbito da pesquisa. A gente já trabalhou bastante com levantamento do acervo arquitetônico, com pesquisa bibliográfica, e a gente vem ultimamente se dedicando a um aprofundamento das fontes primárias, né? Seja de natureza iconográfica, vistas, fotografias antigas, mapas e plantas da cidade, de edificações, jornais de época, manuscritos. E a gente tenta promover assim ações diretas na cidade e em instituições durante essas pesquisas. Nem sempre é possível, às vezes as pesquisas se tornam muito documentais, mas de todas as formas, a pesquisa sobre a história da arquitetura e da cidade, ela sempre patrimônio arquitetônico e paisagístico de São João del Rei. Então, nestes anos, a gente já cadastrou mais de 1.300 fichas cadastrais, assim. Então, essa ficha tem descrição, fotografias, desenhos. Então, eles promovem, essa ação promove um contato muito grande com o acervo arquitetônico real da cidade. A ideia é a gente
formar um mapa dessas edificações e disponibilizá-lo futuramente em uma plataforma online. Cabe observar que esse inventário engloba diferentes partes da cidade e diferentes, edificações. Então, assim, no sentido da cidade como museu aberto, a gente fomenta essa ideia da vivência da cidade, né? Então, os estudantes, eles interagem não só com o acervo arquitetônico em si, mas também com as pessoas, né? Os moradores, proprietários e também com as instituições diversas, da cidade. Uma outra vertente de extensão que a gente atua é a participação em eventos, sejam eles culturais, como se for inverno cultural, semana de patrimônio, sejam eles acadêmicos científicos, né, colóquios, congressos, como este que nós estamos. E o comum dessas participações em eventos, a gente costuma promover essas visitas mediadas, né, que é a gente percorrer a cidade com um grupo de pessoas e conversar sobre ela, né? Então a gente troca informações, a gente vai conversando e assim, a gente tem uma recepção muito boa do público, tanto em número quanto assim a gente sente que as pessoas têm muito interesse nesse tipo de atividade. Eu suponho que justamente por essa questão espontânea e ao mesmo tempo tangível da forma de vivenciar o espaço urbano. Então, eu falei aqui dos três âmbitos, né, que a gente atua: o ensino, a pesquisa e a extensão. A gente espera que a gente tenha atingido o nosso objetivo, que foi justamente indicar as interfaces dessa nossa experiência docente com a cidade, né? E agora eu só gostaria de pontuar alguns pontos para finalizar a apresentação, né? O primeiro deles seria assim, reforçar a ideia de cidade como museu aberto, que ela sugere essa experiência vívida, sensorial, sentimental da cidade, né? No sentido da identidade, né? De reforçar assim, o reconhecimento dos lugares, né? Da paisagem. E acho que esse reconhecimento ele tem muito a ver com a ideia de preservação, né? A partir do momento que as pessoas reconhecem o seu patrimônio, elas têm maiores condições de preservá-lo. Nessa ideia de patrimônio, a gente gostaria de chamar a atenção para desejável ampliação da ideia de patrimônio, né? A gente tenta manter essa visão bastante aberta de patrimônio. A gente está restrito ao âmbito da arquitetura e do urbanismo em nosso trabalho, mas a gente faz questão de incluir as edificações comuns, os espaços mais escondidos da cidade. E a ideia está sempre tentando extrapolar a questão do centro histórico, né? Então, assim, existe uma vertente de patrimonial, por exemplo, do patrimônio industrial, do patrimônio da imigração, do patrimônio natural do entorno da cidade, do patrimônio rural da região, que são muito importantes e a gente está muito atento, com essas questões. A gente também está sempre aberto para a questão da interface com outras áreas da cultura, né, com outros saberes, outras manifestações. Então, percorrer o espaço da cidade, a gente está num ambiente humano, assim, que ela inclui muitas dimensões, né? É aquele comércio interessante, as festas, a religião, a culinária, um etc. aqui que não dá para nós nomeando tudo, né? E assim a gente gostaria de fazer um último comentário sobre os museus, né? A gente defende que o museu tem que extrapolar suas fronteiras, né? Suas fronteiras tanto espaciais quanto temáticas, né? Se jogar na cidade, né? Nos espaços urbanos, nas pessoas, nas instituições, em todos os agentes que colaboram ali no espaço urbano. E a gente gostaria de chamar a atenção para o termo regional do Museu Regional, né? Então, ele está em São João del Rei, mas ele engloba várias instâncias regionais, né? A gente tem cidades interessantíssimas no, nos arredores, né? O mundo rural. Então, é muito importante a gente estar considerando tudo isso. E a gente acredita que o Museu Regional de São João del Rei já trabalha de forma
muito interessante em todos esses âmbitos. E um último comentário é a colaboração com a universidade, é nosso sentido de estar aqui, né? A principal razão é a gente tentar fomentar essas parcerias e colaboração entre museu e universidade. Nesse sentido, a gente está aqui se colocando à disposição para essa colaboração. Então, vou finalizando aqui a apresentação. Muito obrigado pela atenção e até a próxima. Bom, a gente está de volta aqui. Tivemos alguns probleminhas técnicos, a conexão está bem ruim. Vou pedir para o Augusto, que está lá controlando os vídeos, para repassar. Eu não sei como é que ficou a qualidade desse vídeo agora. Se puder repassar essa apresentação, parece que ela falhou bastante. Então a gente vai ouvir de novo. Bom dia, meu nome é Marcos. Eu sou professor no curso de Arquitetura e Urbanismo da Universidade Federal de São João del Rei. Hoje eu venho apresentar para vocês o trabalho intitulado A Cidade como Museu Aberto: Experiências Docentes em São João del Rei. A ideia é justamente apresentar as minhas atividades enquanto docente do curso de Arquitetura e Urbanismo, tendo como ideia essa relação com a cidade como museu aberto. Estamos entendendo aqui cidade mais em termos do seu espaço urbano e do seu acervo arquitetônico. É um conceito mais amplo, mas que a gente está recortando. A ideia de museu aberto, o termo aberto ele se refere tanto espacialmente ao céu aberto, ao ar livre, quanto à abertura da experiência, né? Abertura às experiências cotidianas, às formas espontâneas como as pessoas já experimentam o espaço urbano. O conceito de museu também é bastante complexo. Há profissionais bastante treinados para essa abordagem e explicação. Nós estamos tomando a ideia de museu em relação a conceitos como os de identidade, no sentido de como as pessoas vivem e compreendem e aprendem aquele espaço, no sentido também de memória. Memória enquanto cultura, né, enquanto reconhecimento da tradição, da ancestralidade.
E também é relacionado ao conceito de patrimônio, né? No sentido assim de o que é que faz sentido para as pessoas, né? Naquele lugar. Essa ideia da cidade do museu como museu aberto, ela está sendo desenvolvida muito em relação à cidade mesmo de São João del Rei, em nosso caso, porque é uma cidade que já apresenta uma história e uma paisagem muito peculiares, instigadoras. Então, assim, é uma cidade já bastante antiga. Então, assim, ela que a ocupação remonta ao início do século XVIII. Então, a gente conta com assim uma diversidade de períodos históricos e respectivo espaço urbano e acervo arquitetônico muito diversificado no sentido da sua transformação ao longo do tempo, né? É uma cidade que conta com uma relativa preservação, ainda que a paisagem tenha se transformado, mudado bastante. Então, assim, também é uma cidade que conta com uma riqueza de espaços muito significativa, né? Córrego, relevo, logradouros, edificações. E também com uma vida urbana que é muito, muito ativa, muito espontânea, com muita gente nas ruas, uma vida assim de comércio, de instituições, que me parece assim, nos parece muito instigadora no sentido dessa abordagem museal da cidade. Então, assim, uma cidade cuja vida assim urbana de certa forma resiste aos processos de turistificação, de museificação, que promovem assim uma certa artificialidade, né? Em centros urbanos e lugares muito turísticos. Não é o caso, de certa forma, de São João del Rei. Então, a nossa apresentação, a gente vai percorrer assim os três âmbitos, né, para explicar essa nossa experiência docente, os âmbitos de ensino, pesquisa e extensão. No âmbito de ensino, a gente leciona praticamente dois cursos, né, na universidade relacionados à área, que é um sobre a história da arquitetura e da cidade no Brasil, que a gente trata do estudo da formação urbana e também dos períodos e estilos arquitetônicos, e outra disciplina que são as técnicas construtivas tradicionais, que a gente faz essa abordagem da mesma forma, né? Tentando acompanhar ao longo da história como é que a forma de construir as edificações foi mudando. Em ambos os casos, a gente promove durante os cursos assim trajetos urbanos, trajetos temáticos de acordo com os períodos ou com os estilos, visitas mediadas. Essas são assim, visitas mediadas a lugares da cidade, a edificações, a complexos arquitetônicos. E esses são assim recursos muito importantes que estão assim estreitamente relacionados a essa ideia da cidade como museu aberto. Então, assim, durante as aulas, durante os trabalhos práticos, a gente promove essa experiência do espaço urbano. No âmbito da pesquisa, a gente tem se dedicado bastante à história da arquitetura e cidade de São João del Rei especificamente. Então, eu realizei o meu doutoramento no casario, sobre o casario tradicional da cidade, séculos XVIII e XIX, e agora a gente vem desenvolvendo projetos de iniciação científica junto a estudantes. Além disso, a gente promove interlocução com colegas, né, contato com instituições. E a gente então desenvolve aí nosso âmbito da pesquisa. A gente já trabalhou bastante com levantamento do acervo arquitetônico, com pesquisa bibliográfica, e a gente vem ultimamente se dedicando a um aprofundamento das fontes primárias, né? Seja de natureza iconográfica, vistas, fotografias antigas, mapas e plantas da cidade, de edificações, jornais de época, manuscritos. E a gente tenta promover assim ações diretas na cidade e instituições durante essas pesquisas.
nem sempre é possível. Às vezes as pesquisas se tornam muito documentais, mas de todas as formas, a pesquisa sobre a história da arquitetura da cidade, ela sempre serve como subsídio científico para todas as nossas ações docentes. Uma outra vertente de pesquisa que a gente tem se dedicado recentemente é a realização de um guia da arquitetura e cidade de São João del Rei. Então, a ideia é formar uma plataforma de informações que a gente vem coletando e disponibilizá-las online em formato de guia, né? No sentido assim, de atingir um público amplo, diverso. Nesse guia a gente pretende propor trajetos urbanos, obviamente, e no geral uma navegação virtual que promova essa experiência museal no espaço urbano, né? Seja concretamente, seja virtualmente. Eu já falei aqui dos âmbitos do ensino, da pesquisa, agora eu queria abordar o âmbito da extensão. A gente, desde 2012, em parceria com a professora Luzia Abril, do nosso departamento, a gente já vem realizando um projeto de extensão sobre o inventário de reconhecimento do patrimônio arquitetônico e paisagístico de São João del Rei. Então, nestes anos, a gente já cadastrou mais de 1.300 imóveis, e o que a gente realiza é como se fosse o levantamento feito pelos estudantes, que são os principais agentes dessa ação extensionista, e eles então experimentam a cidade, suas edificações, e vão realizando fichas cadastrais, assim. Então, essa ficha tem descrição, fotografias, desenhos. Então, eles promovem, essa ação promove um contato muito grande com o acervo arquitetônico real da cidade. A ideia é a gente formar um mapa dessas edificações e disponibilizá-lo futuramente em uma plataforma online. Cabe observar que esse inventário engloba diferentes partes da cidade e diferentes edificações. Então, assim, no sentido da cidade como museu aberto, a gente fomenta essa ideia da vivência da cidade, né? Então, os estudantes, eles interagem não só com o acervo arquitetônico em si, mas também com as pessoas, né? Os moradores, proprietários e também com as instituições diversas, né? Da cidade. Uma outra vertente de extensão que a gente atua é a participação em eventos, sejam eles culturais, como se for inverno cultural, semana de patrimônio, sejam eles acadêmicos científicos, né? Colóquios, congressos, como este que nós estamos. E o comum dessas participações em eventos, a gente costuma promover essas visitas mediadas, né? Que é a gente percorrer a cidade com um grupo de pessoas e conversar sobre ela, né? A gente troca informações, a gente vai conversando assim, a gente tem uma recepção muito boa do público, tanto em número quanto assim, a gente sente que as pessoas têm muito interesse nesse tipo de atividade. Eu suponho que justamente por essa questão espontânea e ao mesmo tempo tangível da forma de vivenciar o espaço urbano. Então, eu falei aqui dos três âmbitos, né, que a gente atua: o ensino, a pesquisa e a extensão. A gente espera que a gente tenha atingido o nosso objetivo, que foi justamente indicar as interfaces dessa nossa experiência docente com a cidade, né? E agora eu só gostaria de pontuar alguns pontos para finalizar a apresentação, né? O primeiro deles seria assim, reforçar a ideia de cidade como museu aberto, que ela sugere essa experiência vívida, sensorial, sentimental da cidade, né? No sentido da identidade, né? De reforçar assim, o reconhecimento dos lugares, né? Da paisagem. E acho que esse reconhecimento ele tem muito a ver com a ideia de preservação, né? A partir do momento que as pessoas reconhecem o seu patrimônio, elas têm maiores condições de preservá-lo. Nessa ideia de patrimônio, a gente gostaria de chamar a atenção para
para desejável ampliação da ideia de patrimônio, né? A gente tenta manter essa visão bastante aberta de patrimônio. A gente está restrito ao âmbito da arquitetura e do urbanismo em nosso trabalho, mas a gente faz questão de incluir as edificações comuns, os espaços mais escondidos da cidade. E a ideia está sempre tentando extrapolar a questão do centro histórico, né? Então, assim, existe uma vertente de patrimonial, por exemplo, do patrimônio industrial, do patrimônio da imigração, do patrimônio natural do entorno da cidade, do patrimônio rural da região, que são muito importantes e a gente está muito atento, com essas questões. A gente também está sempre aberto para a questão da interface com outras áreas da cultura, né, com outros saberes, outras manifestações. Então, percorrer o espaço da cidade, a gente está num ambiente humano, assim, que ela inclui muitas dimensões, né? É aquele comércio interessante, as festas, a religião, a culinária, um etc. aqui que não dá para, não há espaço para estar nomeando tudo, né? E assim a gente gostaria de fazer um último comentário sobre os museus, né? A gente defende que o museu tem que extrapolar suas fronteiras, né? Suas fronteiras tanto espaciais quanto temáticas, né? Se jogar na cidade, né? Nos espaços urbanos, nas pessoas, nas instituições, em todos os agentes que colaboram ali no espaço urbano. E a gente gostaria de chamar a atenção para o termo regional, do museu regional, né? Então, ele está ali em São João del-Rei, mas ele engloba várias instâncias regionais, né? A gente tem cidades interessantíssimas no, nos arredores, né? O mundo rural. Então é muito importante a gente estar considerando tudo isso, e a gente acredita que o Museu Regional de São João del-Rei já trabalha de forma muito interessante em todos esses âmbitos. E um último comentário é a colaboração com a universidade, é nosso sentido de estar aqui, né? A principal razão é a gente tentar fomentar essas parcerias e colaboração entre museu e universidade. Nesse sentido, a gente está aqui se colocando à disposição para essa colaboração. Então, vou finalizando aqui a apresentação. Muito obrigado pela atenção e até a próxima. Bom, gente, gostaria primeiro de pedir desculpas pelo problema de conexão que a gente teve, né? Tem que voltar aí o vídeo, pedir desculpas também pro Marcos que estava apresentando. E gostaria também de relembrar sobre os links de acesso aos formulários, né? Então, quem tiver interesse em receber o certificado de participação de ouvinte, precisa acessar o link e preencher o formulário. Algumas pessoas perguntaram aqui no chat. Se precisa preencher de novo, sendo que já preencheu de manhã, e sim, precisa preencher de novo. Todas as vezes que assisti aqui é um certificado novo, né, numa mesa nova. E o segundo link que está aí na descrição é o link para quem quiser enviar perguntas para os apresentadores dos trabalhos aqui hoje, né? Porque como não é ao vivo, depois a gente vai repassar essas perguntas para eles poderem responder. Pessoal que está aqui assistindo. Bom, nós vamos agora para a segunda apresentação de hoje, né? Esse segundo trabalho aqui da nossa TED é de autoria de Christian Mascarenhas, é intitulado A Modernização Paulista e a Musealização do Sagrado, apontamentos sobre a criação do Museu de Arte Sacra de São Paulo. O Christian, ele busca entender as relações entre o processo de modernização da cidade de São Paulo, ocorridos ao longo do século XX, juntamente com a destruição ou musealização do patrimônio religioso e sacro durante esse mesmo período. Então, vamos à apresentação dele. Olá, me chamo Christian Mascarenhas e desenvolvo pesquisa de mestrado no Instituto de Filosofia e Ciências Humanas da Unicamp, sob orientação do professor Luciano Migliaccio. Minha pesquisa é relacionada ao Museu de Arte Sacra de São Paulo
E um dos aspectos deste trabalho é justamente compreender a dinâmica da formação daquele acervo e sua importância no contexto da primeira metade do século XX. Bem, é impossível falar desse acervo sem esbarrar na figura de seu idealizador, o primeiro arcebispo de São Paulo, Dom Duarte Leopoldo e Silva, cuja biografia está intimamente ligada à criação do referido Museu de Arte Sacra. A iniciativa para a criação de um museu, nomeadamente voltado para a salvaguarda da arte sacra e religiosa em São Paulo, foi inédita naquela época e se deu graças ao trabalho visionário empreendido pelo arcebispo paulista durante as 4 primeiras décadas do século passado. Eu vou dar aqui um breve panorama dessa figura, levantando pontos que culminaram na criação daquele museu e embasam essa reflexão. Bem, na virada do século XIX para o XX, a fama pela forma com que o então padre Duarte administrava e conduzia seus trabalhos, juntamente com sua erudição e seu bom relacionamento com a elite cafeeira, o levaram a ser indicado para o episcopado, primeiramente em Curitiba e depois em São Paulo. Um aspecto interessante da figura de Duarte, que pode ser relacionada ao colecionismo e dar pano de fundo aos seus interesses na criação do museu, é o seu papel de mecenas. Isso fica muito claro na especial relação que ele cultivou durante toda a vida com a Igreja de Santa Cecília, a sua primeira paróquia na cidade de São Paulo, ainda como padre. Para a decoração dessa igreja foi realizado um belíssimo programa iconográfico encomendado por Dom Duarte a Benedito Calixto, que executa a maior parte das pinturas e também convida outros artistas a tomarem parte do projeto. Além do seu gosto pela arte, outro fator que pode ter impulsionado Duarte à criação do museu foi o seu gosto pela história, o que pode ser atestado por sua participação no Instituto Histórico e Geográfico de São Paulo e brasileiro. Dom Duarte sempre alimentou uma grande vontade de realizar contribuições significativas no campo da história, mas os seus ofícios como bispo tomavam maior parte do tempo. Ainda assim, ele conseguiu publicar alguns estudos onde ele resgata e analisa importantes fontes históricas. Em suas pesquisas, Duarte deixou visível seu caráter de historiador através de uma ampla análise nas fontes eclesiásticas e historiográficas da época, onde ele deixa claras as dificuldades que enfrentou em sua investigação documental, como a falta de dados completos e a preocupação com a veracidade das fontes encontradas. Passando a um contexto mais amplo, na passagem do século XIX para o XX, a cidade de São Paulo passa por diversas e rápidas transformações ligadas principalmente ao crescimento da economia cafeeira. A antiga cidade, construída em taipa de pilão, era considerada agora provinciana demais e já não se adequava aos interesses do projeto civilizador da elite cafeeira, que buscava construir uma imagem moderna para a crescente metrópole. Somado a isso, após a proclamação da República e a consequente separação entre Estado e Igreja, o clero viu a necessidade de uma reconstrução institucional da Igreja Católica no Brasil, de modo a estabelecer um novo modelo que pudesse garantir a sua autonomia material, financeira e institucional frente à nova esfera política estabelecida. Com isso, grande parte da nova geração de prelados brasileiros, como é o caso de Dom Duarte, acaba assumindo uma espécie de programa básico de empreendimentos a desenvolver em suas dioceses, o que incluía a construção do Palácio Episcopal, do Seminário Diocesano, da Catedral e de estabelecimentos de ensino católicos. Durante o episcopado de Dom Duarte, e até por ordem sua, inclusive, como é o caso da Sé Paulistana, aconteceu um processo de demolição dos edifícios antigos e sua substituição por novos, desta vez adequados não apenas à renovada cidade que se erguia a partir do enriquecimento da elite paulista, mas, como é o caso dos templos,
também ajustados aos desejos romanizadores que norteavam as práticas da igreja naquele momento. Com isso, os paulistas assistem à destruição de uma grande parcela de seu patrimônio colonial. Bom, ainda que Dom Duarte estivesse intimamente ligado aos interesses do progresso, ele demonstrou possuir uma sensibilidade histórica muito aguçada, e é possível destacar algumas das ações do seu governo como reflexo dessa preocupação. Entre elas, a gente pode elencar a criação do Arquivo Geral do Arcebispado e, o que é mais importante para nós, a criação do Museu de Arte Sacra. Bom, já na primeira década do século XX, aproximadamente a partir de 1908, Dom Duarte começa a reunir, movido por seu impulso de colecionador, historiador e admirador de arte, as peças sacras das antigas igrejas e capelas paulistas, bem como de outros pontos do Brasil, evitando que essas sumissem ou fossem destruídas frente ao avanço do progresso da época, salvaguardando para a posteridade, assim, esse precioso acervo. Infelizmente, ainda não foi encontrada documentação segura relativa à data de criação do Museu da Cúria. Porém, através das políticas de preservação dos bens da igreja adotadas pelo prelado de São Paulo antes da demolição da antiga Sé paulistana em 1911, a gente já pode considerar evidente o desejo embrionário da criação de uma coleção. O primeiro edifício a abrigar a coleção de forma unificada e institucional foi o novo prédio da Cúria, que vocês podem ver na foto da tela, e que na época era situado à Rua Santa Teresa, no bairro da Sé. Inicialmente, o Museu Histórico da Mitra, ou Museu de Arte Sacra do Arcebispado, como era chamado na época, funcionava em uma sala nos fundos do arquivo da Cúria. Mas o acervo cresceu tão rapidamente que, em 1922, conforme nos conta um documento da Cúria, o número de peças já ocupava 4 salas, 3 patamares e as escadas do edifício. Assim como ocorreu com o patrimônio da antiga Catedral da Sé quando de sua demolição, os bens de diversas outras igrejas coloniais teriam sido previamente resgatados e depositados em locais indicados pelo arcebispo, passando depois a fazer parte do acervo do museu. Dessa forma, o museu, que visava salvaguardar artefatos de uso religioso, litúrgico e civil, foi constituído pelo arcebispo com o objetivo de preservar parte importante da memória artística histórica da cidade, do estado e até do próprio país, por meio da formação de um rico acervo, constituído de arquitetura, mobiliário, pinturas, desenhos, imaginária, prataria, ourivesaria, indumentária, alfaias, livros, documentos raros, presépios e até numismática, que é um ramo da coleção que vem de uma coleção particular de Dom Duarte. Na década de 50, o Museu da Cúria já era famoso como o mais importante do gênero no país, e eram reconhecidos o interesse e os esforços de Dom Duarte no recolhimento daquelas peças que poderiam ter sido dispensadas ou destruídas. Mais tarde, na década de 70, ocorre a transferência do museu para uma nova sede no Mosteiro da Luz, uma decisão que é importante também do ponto de vista da preservação daquele antigo edifício colonial, que assim retoma o seu significado histórico. Já caminhando para uma conclusão, é possível perceber que através da história do museu que se mescla à biografia de Dom Duarte, nós vemos um forte interesse histórico que caracteriza a maioria das atitudes desse bispo no governo da Igreja Paulista. Ainda que o progresso não pudesse ser freado, o arcebispo conseguiu, de alguma maneira, com a transferência e salvaguarda dos objetos da antiga catedral, preservar importantes documentos materiais da religiosidade paulista e brasileira. É interessante notar que o processo de modernização da São Paulo colonial, onde a taipa é substituída por tijolos, tratou-se, na verdade, de uma tentativa de ocultamento e negação daquele passado histórico. Nesse contexto, deve ser valorizada a atitude de Dom Duarte frente ao patrimônio religioso e cultural que vinha sendo destruído ou esquecido.
A decisão de recolher aquelas peças e criar um museu de tipologia sacra e religiosa constitui um marco importante na cultura do início do século passado ao apresentar uma mudança de atitude em relação ao tema da conservação do patrimônio sacro. Nas ações de Dom Duarte com relação aos bens da igreja, pode-se ver um projeto inovador para a época e coerente com a modernização da cidade. Assim, a história de formação dessa coleção abre caminhos para a reflexão sobre a história da preservação do patrimônio artístico e sua musealização durante o processo de modernização em São Paulo e no Brasil do início do século XX. Muito obrigado pela atenção e muito obrigado pela oportunidade de estar aqui partilhando um pouquinho da minha pesquisa. Obrigado. Bom, pessoal, a gente vai dar continuidade aqui, fazer a nossa próxima apresentação. A gente ainda está com alguns probleminhas técnicos, a transmissão aqui ainda está muito lenta. Bom, o próximo trabalho a ser exibido agora, ele tem o título A gente já vive praticamente na história: experiências, memórias e representações dos charreteiros de Tiradentes, Minas Gerais. Ele é de autoria de Jackson Jardel dos Santos. O autor realizou algumas entrevistas com os charreteiros que conduzem os turistas em Tiradentes e tentou entender o papel desses profissionais nas ações educativas e de mediação com o público que visita o município. Então, vamos assistir. Olá, meu nome é Jardel, eu sou atualmente servidor da UFMG, no campus cultural da UFMG em Tiradentes, né? E recém defendi uma dissertação de mestrado, né, uma pesquisa de mestrado, cujo título é A gente já vive praticamente na história, experiências, memórias e representações dos charreteiros de Tiradentes, Minas Gerais. A minha orientadora foi a professora Cristiane Moraes. Nessa pesquisa, eu busquei compreender, né, a ação educativa que é realizada pelos charreteiros da cidade, né, da cidade de Tiradentes, bem como, né, as experiências vividas por eles, né, como, né, de que forma elas aparecem representadas nas narrativas dos charreteiros. E nas histórias contadas por eles ao conduzir os turistas pelas ruas da cidade de Tiradentes. Para construir, né, os dados desta pesquisa, foram utilizados questionários socioculturais, e os questionários traçaram um perfil, né, desse grupo de charreteiros. Eu também utilizei de observações diretas em pontos específicos da cidade, né? Então, nessas observações diretas, nos pontos turísticos de maior permanência dos charreteiros e dos turistas, né, ao longo do passeio turístico, eu pude perceber as diferentes narrativas, né, dos diferentes charreteiros em um mesmo ponto turístico. Né? Então, são pontos onde o turista desce da charrete e as histórias são contadas ali pelos charreteiros. Para ficar, né, nesses pontos, eu utilizei do desenho, né, algo que já estava adormecido em mim por um tempo, mas eu reavivei, né, as técnicas de desenho e ali eu também acabei colocando nos desenhos, né, no resultado, né, desses desenhos, o meu ponto de vista da cidade de Tiradentes. Também fiz, né, realizei com eles, com alguns dos charreteiros, os passeios de charrete, né, e pelo passeio de charrete eu pude perceber então de um charreteiro todo o percurso, né, todo o circuito turístico contado por eles. Além disso, né, eu realizei, né, a partir da abordagem da história oral, eu realizei entrevistas de história de vida,
para reconstruir um pouco, né, das histórias dos charreteiros, né? Sempre buscando essa compreensão dos testemunhos, né, do que era dito, do que não era dito, do que era falado e do que era silenciado pelos charreteiros. Os charreteiros, eles são considerados hoje, oficialmente, como patrimônio imaterial da cidade de Tiradentes. Isso por uma lei municipal, né? E foi possível perceber, né, com esses objetos, por exemplo, com questionário sociocultural, que se trata de um grupo majoritariamente masculino, né, um grupo de aproximadamente 40 pessoas, onde apenas quatro são mulheres que desempenham a atividade de charreteiro, charreteira, né? Eles têm a escolaridade concentrada no ensino fundamental. É um grupo que frequenta museus, não só os da cidade, como outros museus em viagens que eles fazem, que participa, né, dos festivais, dos inúmeros festivais que acontecem hoje em Tiradentes. Tiradentes, que tem esse boom turístico, né, esse grande crescimento do turismo a partir da década de 70, da década de 80, né? A gente tem aqui na década de 70, é criada a Fundação Rodrigo Melo Franco de Andrade, né? E a fundação, né, tem um trabalho importante na cidade, de recuperação de edifícios que estavam em um processo de deteriorização. Na década de 80 é criada a Sociedade Amigos de Tiradentes, né, pelo então Ives Alves, né, com outros moradores de Tiradentes. E a partir de então, né, a cidade tem o crescimento do turismo, né? E é nessa época, né, nessa década de 1980, que a atividade de charreteiro na cidade, ela tem as suas atividades voltadas realmente para o turismo, né? Então, as narrativas dos charreteiros, elas vão se concentrar em alguns aspectos. Primeiro, da história da cidade, né, desde a sua ocupação, né, o surgimento da vila, né, antigamente Tiradentes se chamava Vila de São José del Rei, né, que se dá a partir do descobrimento do ouro, né, na região, né. Os charreteiros também abordam o patrimônio material, né, ou o que a gente chama de pedra e cal, né, esse patrimônio tombado pelo IPHAN na cidade de Tiradentes. Tiradentes, ele é tombado pelo IPHAN, Conjunto Urbanístico e Arquitetônico, em 1938, né? E os charreteiros, então, eles seguem um percurso, eles seguem um roteiro que é determinado até pela facilidade, né, pela possibilidade de tráfego dos cavalos nessas ruas, né? Então, o roteiro turístico, ele sai do Largo das Forras, vai diretamente ali para o chafariz de São José, né? Ali eles abordam alguns aspectos da construção. Depois eles vão para o Largo das Formas, do pro Largo do Rosário, perdão. E no Largo do Rosário está situada a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, né? E o Museu de Santana, que era a antiga cadeia da cidade. Do Largo do Rosário eles vão para o Largo do Sol, onde está situado a Igreja de São João Evangelista, a estátua do Tiradentes em tamanho natural, né, em bronze e vestido como alferes, e também está o Museu Casa Padre Toledo, onde eu estive por um tempo trabalhando no setor educativo, né, e das janelas desse museu eu percebi a movimentação dos charreteiros, né, as diferentes narrativas deles, e me intrigava, me aguçou a curiosidade em saber como que esse conhecimento partilhado, como essas narrativas, como elas nasciam, né? Então, eu posso dizer que a pesquisa nasceu oficialmente, né, das janelas desse museu Casa Padre Toledo, né?
Depois eles vão para a matriz de Santo Antônio, sim, e retornam para o Largo das Forras, onde o passeio turístico começou. Os charreteiros também falam do patrimônio imaterial, né, da cidade, o patrimônio intangível, e aí estão situadas as lendas, os ditados populares, né, superstições, né, histórias como tradições, né, como a cruz de Nossa Senhora, né, eles falam um pouco sobre isso. Os charreteiros também abordam os personagens, né, mais ilustres, né, que eram cidade ou que por ali viveram, né, as pessoas ditas importantes, e o expoente máximo seria o Joaquim José da Silva Xavier ou Tiradentes, né, que empresta a sua alcunha para nome da cidade, né, o Padre Toledo, né, Alvarenga Peixoto, Bárbara Eleodora, alguns personagens da música, da pintura, né, e outros que estão envolvidos aí com esse movimento da Inconfidência Mineira, né. Os charreteiros também falam de aspectos, né, da escravidão, né? Então, são aspectos abordados pelos charreteiros ao longo desses passeios turísticos, né? Os charreteiros, eles têm uma concepção também, eles se enxergam como patrimônio da cidade também, embora muitas vezes eles narrem sobre o patrimônio material, eles têm a sua concepção de patrimônio também, não só eles, como os outros moradores da cidade de Tiradentes. Então, a cidade de Tiradentes é o local, é o lugar onde eles nasceram, onde eles cresceram, passaram a infância, onde eles residem, né, e onde eles desempenham as suas atividades de charreteiro. Então, é nessa cidade, né, que estão as suas memórias, os seus sentidos, os seus afetos, né? Então, as suas narrativas, elas partem das experiências vividas, né, nessa cidade, né, das experiências vivenciadas ali, né, dos casos contados pelos antepassados, né, pelos pais e avós, né, às vezes até à beira de um fogão de lenha, da educação formal recebida na escola, dos livros didáticos, das conversas entre colegas de atividade, né? Da religiosidade, da tradição religiosa da cidade. Então, as suas narrativas partem dessas experiências vivenciadas na cidade, né? Então, dessa forma, o charreteiro ou charreteira entrevistado, ele apresenta a sua versão de história, né? A representação daquilo que para ele tem sentido, para ele tem significado, né? Havendo ao mesmo tempo aí, né, a memória coletiva da cidade, que é narrada por eles também, né? Então, por essa pesquisa, né, essa pesquisa ela abriu os meus olhos, ampliou a minha concepção de história, porque alguns aspectos e nuances das histórias narradas por eles, eu só pude perceber, né, nessas observações diretas, né, nos passeios de charrete, nas entrevistas de história de vida, nas conversas informais, né, nos encontros informais, né, nas confidências, né, e nas angústias que foram compartilhadas comigo, né. Eu pude perceber, então, que a história e as histórias, né, são feitas de carne e osso, são feitas por pessoas, né? E eu só pude perceber isso quando eu tive a oportunidade, né, de ouvir o ponto de vista dele, né? Eu saí então da minha posição de servidor público, né, que trabalhava no setor educativo do museu, para estar ali ao lado deles e ouvir o que eles tinham para falar, né, direto da boca deles, né? Eu espero que vocês tenham gostado da pesquisa. Muito obrigado.
Bom, a gente está de volta aqui para apresentar o próximo vídeo. Gostaria de lembrar que as perguntas, né, quem tiver alguma pergunta para fazer, pode acessar o link que está na descrição, né, para enviar as perguntas através dos formulários. Todas essas perguntas vão ser enviadas depois aos participantes que estão apresentando os trabalhos aqui. Bom, vamos agora para a nossa próxima apresentação. É um trabalho realizado pelo Rúbio Dornelles de Bessa e intitulado Interações Tecnológicas e Vivências no Museu Casa de Cora Coralina, Análise de uma Experiência de Educação Não Formal e Expografia. O estudo do Rúbio, ele busca discutir o impacto das intervenções tecnológicas e de mídias interativas nos espaços do Museu Casa de Cora Coralina e na Casa do Rio Vermelho. Então, a gente vai assistir agora. Olá, sou Rúbio Dornelles de Bessa e irei apresentar o vídeo de minha comunicação oral neste evento. Comunicação oral do trabalho Interações Tecnológicas e Vivências no Museu Casa de Cora Coralina. Análise de uma experiência de educação não formal e expografia. Eu sou o Rúbio Dornelles de Bessa, mestrando do programa de pós-graduação em Sociologia da Universidade Federal de Goiás, UFG, orientando do professor Jaci David de Oliveira. Irei apresentar a vocês o vídeo da comunicação neste evento do Museu Regional de São João del Rei, Instituto Brasileiro de Museus, o IBRAM, o primeiro simpósio virtual do Museu Regional São João del Rei, Reflexos acerca da identidade e identificação do museu. Cidade de São João del Rei, Minas Gerais, 21 a 25 de setembro de 2020, durante a Primavera dos Museus, evento promovido pelo IBRAM. Temos aqui a apresentação deste trabalho no eixo temático Patrimônio Cultural e Museus. Temos satisfação de contribuir com este evento e partilhar com vocês o andamento dessa pesquisa que encontra-se em sua fase inicial. Quais são os objetivos desse trabalho? Discutir o impacto das intervenções tecnológicas em mídias interativas no Museu Casa de Cora Coralina e na Casa do Rio Vermelho, onde viveram Jorge Amado e Zélia Gattai. Aferir os reflexos dessas tecnologias informacionais e as possíveis alterações nas vivências e experiências de educação não formal. A cidade de Goiás, terra de Cora Coralina, o casarão onde está o Museu Casa de Cora Coralina, a chamada Casa Velha da Ponte, carinhosamente assim denominada pelos moradores dessa importante cidade histórica do nosso valoroso estado de Goiás. A Casa do Rio Vermelho, onde viveram por mais de 40 anos Jorge Amado e Zélia Gattai. Aqui temos a foto dessa casa, que hoje é um memorial, né, um museu. Os dois casos são museus casa literários que passaram por projetos de intervenções tecnológicas em mídias interativas, alterando a comunicação com o público visitante. Quais são os procedimentos metodológicos deste trabalho? A pesquisa é uma pesquisa comparativa no período entre 2014 e 2018, sendo que 2014 foi o ano da inauguração da Casa do Rio Vermelho e em 2018 a entrega da segunda etapa de intervenções tecnológicas realizadas no Museu Casa de Cora Coralina. Faremos esse trabalho a partir de um indicador específico. Vamos procurar falar sobre intervenções tecnológicas em mídias interativas na expografia dos dois museus. A organização e análise dos dados se dará da seguinte maneira: faremos um quadro de semelhanças e diferenças dos processos de implementação desses projetos de intervenção em mídias interativas.
Utilizaremos relatórios de estudos e dados acadêmicos, assim como discussões em sites, blogs e redes sociais, com ênfase na recepção e replicação das experiências. Vemos aqui cenas das intervenções em mídias interativas realizadas no Museu Casa de Cora Coralina pelo Media Lab UFG. Percebe-se que a fumaça que sai das panelas está exalando, está levando para todos os ambientes da casa a poesia de Cora Coralina, que antes fazia doces, era uma doceira conhecida nessa cidade. E aí você vê aqui na foto do lado direito a bica d'água onde está passando, né, pelo percurso dessa água aí, a poesia da Cora Coralina, que é projetada. Sala de escrita, a projeção da poesia saindo diretamente dessa máquina de escrever que foi utilizada pela poetisa Cora Coralina para escrever seus trabalhos durante o período de publicação, porque ela escrevia inicialmente tudo à mão, num caderninho, fica ao lado da cama. Quem faz a visitação consegue perceber toda essa aura, né, da produção dessa poeta, dessa poetisa. Aqui temos a foto da máquina de escrever e dos objetos de trabalho de Jorge Amado, que estão lá na Casa do Rio Vermelho, que foi musealizada, né? E aí percebe-se aqui os objetos de trabalho deste escritor. Nesta outra foto, temos a projeção da Trocando Cartas. É uma intervenção em mídias interativas. Você vê aí em forma de vídeos, né, o escritor ao fundo. E aí você observa aqui a modificação, né, da comunicação nesses dois museus. Como o público vai perceber, né, como que ele entra em contato com o acervo desses dois, dessas duas instituições? Aqui uma fotografia da sala Os Viajantes. Percebe-se também a utilização de imagens, né, em um vídeo. Os resultados preliminares dessa pesquisa em curso demonstram que há semelhanças quanto à forte importância econômica e atração turística nesses dois museus. Eles constituem espaços de memória de vida, das obras e dos objetos pessoais dessas duas figuras públicas, né, desses dois escritores, desses poetas. Aspectos culturais, simbólicos, estéticos instigam os sentidos dos visitantes por meio das interações tecnológicas na expografia. Entra-se em contato diretamente, né, uma experiência sensorial com o acervo e com a produção de ambos. As tecnologias ampliaram as possibilidades de interação e aprendizagens não formais. As vivências, o consumo e o capital cultural do público nesses museus, ele é aumentado. Nós temos aí uma modificação na expografia das instituições museais inseridas num cenário dinâmico da cultura digital, com essas novas formas de exposição e comunicação ao público da vida e obra desses importantes escritores e poetas. Conclusões. Entre os dados coletados, podemos identificar aqui que as interações tecnológicas ampliaram as possibilidades de aprendizagem não formais. Como assim aprendizagem não formal? É aquela que não está restrita ao ambiente de sala de aula. O museu é uma instituição não formal, mas ele é institucionalizado. E aí, pela visitação de estudantes e do público em geral, é sim possível o aprendizado. Por isso, tratamos aqui de aprendizagem não formais, né? As experiências dos visitantes desses museus casa ampliaram o capital cultural do público que está consumindo esses bens, né, essa história de vida, que entram em contato com a riqueza representada por esses expoentes da nossa cultura nacional. Temos a seguir
as referências bibliográficas deste trabalho. A dissertação e a tese que foi utilizada e as imagens, né? A questão aqui das fontes. Agradecemos pela atenção de todos, convidamos a assistir e participar deste evento e, posteriormente, contribuir com as discussões nas mesas e organizadas aí pelo pessoal deste valoroso evento. Muito obrigado, saudações acadêmicas a todos. A casa de Cora Coralina eu já tinha vontade de visitar e a partir de agora deu mais vontade ainda. Muito obrigado aí ao Rubio pela apresentação. E a próxima apresentação é intitulada A Representação do Museu da Inconfidência nos Filmes do Instituto Nacional de Cinema Educativo, o INCE. E é de autoria de André Fabrício Silva e de Bruno Couto Pórpora. O trabalho apresenta uma análise de dois filmes realizados pelo INCE em dois momentos diferentes, um em 1936, outro em 1959. Então, vamos assistir a apresentação. Olá a todas e todos, meu nome é Bruno Pórpora, sou graduando do curso de Museologia da Universidade Federal de Ouro Preto e junto ao colega André Fabrício Silva apresentaremos a comunicação e representação do Museu da Inconfidência nos filmes do Instituto Nacional do Cinema Educativo. Tomando como base essa produção audiovisual estatal, nós compreendemos aqui o cinema enquanto documento histórico que nos possibilita analisar os discursos elaborados e difundidos pelos órgãos oficiais do governo. Olá a todas e todos, eu sou o André Fabrício, sou doutorando do curso de pós-graduação em Museologia e Patrimônio do MASP da Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro, Unirio, e também sou graduando do curso de Museologia da Universidade Federal de Ouro Preto. Dando início à apresentação, pretendemos aqui, em um primeiro momento, contextualizar historicamente o período do governo Getúlio Vargas, que vai de 1930 a 1945, no intuito de compreender em que circunstâncias se deu a criação do Museu da Inconfidência em Ouro Preto e do Instituto Nacional de Cinema Educativo, o INCE. E, da mesma forma, a representação que a cidade de Ouro Preto e algumas figuras históricas, como Tiradentes e o Aleijadinho, tiveram nesse período. Então, é importante destacar que as mudanças sociais, econômicas e políticas ocorridas durante o período da Era Vargas exigiram uma nova organização do Estado brasileiro, no qual a valorização da nacionalidade foi essencial para a estruturação de um projeto de país. E a cidade de Ouro Preto, nesse contexto, vai ser vista como um espaço consagrado de valorização dessa memória nacional, tanto pelo seu conjunto de obras artísticas e arquitetura barroca, quanto pelo simbolismo dos eventos políticos que ocorreram na cidade. A cidade ganha uma importância simbólica tanto para a ideologia do governo Vargas, quanto para os intelectuais envolvidos nas políticas culturais do Estado Novo. O barroco, principalmente o presente na cidade de Ouro Preto, torna-se então uma referência histórica e foco de ação de órgãos como o SFAM, que foi criado nesse período, pois vai ser visto como uma representação simbólica da origem da nação. E as raízes dessa nacionalidade estavam referenciadas no barroco mineiro e na representação da figura de Aleijadinho como um mito fundador dessa arte, que é considerada nesse período como uma arte genuinamente nacional. Além da arte barroca, na figura do Aleijadinho, a exaltação da figura de Tiradentes do movimento da Inconfidência foi utilizada a exaustão como fragmento do discurso de Getúlio Vargas. E é nesse contexto que é criado o Museu da Inconfidência em Ouro Preto, que foi inclusive o primeiro museu instituído fora da capital federal, que era o Rio de Janeiro. O processo de idealização do museu se estabeleceu também por meio das perspectivas nacionalistas. E dessa forma, então, se dá a inauguração do Panteão em 1942, em homenagem aos Inconfidentes, e o museu em 1944, em comemoração ao bicentenário do nascimento do poeta inconfidente Tomás Antônio Gonzaga, na antiga Casa de Câmara e Cadeia de Vila Rica, onde hoje se encontra o museu.
E é possível perceber, então, que o processo de busca da cinza dos inconfidentes para um panteão pode ser compreendido como parte de uma estratégia política do governo varguista, aproximando a religiosidade da política no ato do translado com o objetivo de despertar na coletividade um sentimento cívico e fortalecer o espírito nacionalista, além de engrandecer a própria figura do Getúlio Vargas e do seu regime ao repatriar o que ele considerava como um dos grandes heróis da nação. Então é importante inserir nesse começo para a gente entender que tanto Ouro Preto quanto a figura de históricos como de Aleijadinho, de Tiradentes e a própria criação do museu se dá dentro desse contexto político de uma busca de uma afirmação da nacionalidade. E os próprios institutos, como que a gente vai analisar agora, como o INSS, ele também se dá dentro dessa política, dentro dessa estrutura ideológica, se viram como um mecanismo de afirmação dessa política. O INSS é criado em 1936 pelo ministro da Educação e Saúde, Gustavo Capanema. Sua direção fica a cargo do antropólogo Roquete Pinto, que já havia tido uma experiência com cinema e educação desde 1910 com a criação da Filmoteca Científica do Museu Nacional. A pedido do Roquete Pinto, o cineasta Humberto Mauro, já notável então pela produção de longas-metragens como Brasa Dormida e Ganga Bruta, assume a direção artística e será ele o realizador da maioria dos filmes do órgão. Para nós pensarmos sobre o sentido da criação deste órgão, trago aqui uma citação da professora e pesquisadora Sheila Schwarzman, onde ela diz: "A criação de um órgão de produção de filmes educativos no Brasil assentava-se sobre a crença de que a educação é o motor da transformação dos homens. O cinema seria um instrumento valioso para agilizar esse caminho, sobretudo num país como o Brasil, de milhões de analfabetos, diversos geográfica, cultural e etnicamente." Devemos também destacar um trecho de discurso do próprio Getúlio Vargas em elemento da Associação dos Produtores Cinematográficos em 1934, onde ele diz, abre aspas, "Elemento de cultura influindo diretamente sobre o raciocínio e a imaginação, o cinema apura as qualidades de observação, aumenta os cabedais científicos e divulga o conhecimento das coisas, sem exigir o esforço e as reservas de erudição que o livro requer e os mestres nas suas aulas reclamam. O cinema será, assim, o livro de imagens luminosas no qual as nossas populações praieiras e rurais aprenderão a amar o Brasil, acrescentando a confiança nos destinos da pátria." Então, essa é a base de pensamento que vai nortear a produção e difusão dos filmes do INSS. Serão ao todo aí 358 títulos realizados entre 1936 e 1964. É importante de salientar também, como destaca Sheila Schwarzman no livro Humberto Mauro, Imagens do Brasil, que a difusão dos filmes produzidos pelo Instituto se dava em exibições diárias de filmes para professores e estudantes no auditório de sua sede. Eram realizados também filmes em 16mm destinados à exibição em escolas, centros operários, agremiações esportivas e sociedades culturais, além dos filmes em 35mm que eram exibidos como complemento nacional nos cinemas de todo o país. Os Inconfidentes, de 1936, dirigido por Humberto Mauro, se insere nas produções dedicadas aos vultos nacionais, ou seja, as figuras históricas que o regime varguista promovia como heróis da nação. Este filme trata da chegada dos despojos dos três inconfidentes mortos em Portugal, que são recebidos por Getúlio Vargas e autoridades do governo no navio Bagé e seguem em cortejo militar pela Avenida Central. O filme se divide em dois momentos: há este segmento de celebração oficial e uma biografia de caráter educativo a respeito de Tiradentes. Vamos nos ater ao primeiro momento que iremos exibir e então comentar. A cerimônia frente ao templo foi assistida por grande massa popular, tendo nessa ocasião os sinos da matriz de São José oferecido o raro espetáculo da execução do hino nacional. Em seguida, foram as urnas depositadas na capela do Senhor dos Passos, dependência histórica da catedral, ficando expostas à visitação pública. As urnas dos Inconfidentes Mineiros: Francisco de Paula Freira de Andrade, Domingos de Abreu Vieira, Salvador Carvalho de Amaral Gurgel, Inácio José de Alvarenga Peixoto, Luiz Vaz de Toledo Pisa, José Alves Maciel, José Aires Gomes, João da Costa Rodrigues,
Francisco Antônio de Oliveira Lopes, Tomás Antônio Gonzaga, Antônio de Oliveira Lopes, Vitorino Gonçalves Veloso e Vicente Vieira da Mota. Lembrando que este filme é anterior à criação do Museu da Confidência, que só se dará em 1944, mas que nele está representado os elementos simbólicos fundamentais para sua abertura, que são os despojos dos inconfidentes que compõem o panteão. Destaco que anterior a essa cena do filme não há o uso de trilha sonora, apenas da locução, e as tomadas são todas externas. A partir do momento que as urnas dos inconfidentes chegam à matriz de São José e são depositadas na Capela do Senhor dos Passos, o locutor anuncia que os sinos da matriz tocam o hino nacional. E é esta a trilha que nos acompanha até o fim do segmento que assistimos. Há um corte da tomada externa e o locutor chama a atenção do espectador para as imagens que seguem, anunciando as urnas dos inconfidentes mineiros. Estamos agora no ambiente interno da capela, sem a presença humana, e as urnas são filmadas em primeiro plano, enquanto o narrador identifica a urna do inconfidente destacada pela câmera. Então a cena se desenrola nessa ambiência de exaltação ao nacional pela presença do hino, onde as urnas funerárias ganham sentido de relíquias, como que associadas a um martírio religioso, o martírio dos inconfidentes, no contexto de um templo de adoração da religião católica. Então é uma cena imbuída de uma construção simbólica por meio dos recursos audiovisuais que traz ao espectador os sentimentos e sentidos de importância que eram caros ao governo naquele momento para o projeto de construção do Panteão dos Inconfidentes. O segundo filme, intitulado Ouro Preto, trata já de um segundo momento do INCE, onde ele será conduzido por Pascoal Leme e Pedro Gouveia. Esse filme faz parte de uma série chamada Educação Rural, composta por outros títulos sobre as cidades históricas mineiras, encomendados pelo então Departamento do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. São filmes mais longos que buscam explorar a história dessas cidades. Vamos assistir ao trecho filmado no Museu da Inconfidência. E quis o destino que nela, um século e meio depois, repousassem os restos daqueles que sonharam por uma pátria livre. A mesma casa transformou-se em Museu da Inconfidência. E nesta sala estão expostos trabalhos do genial Antônio Francisco Lisboa, o Aleijadinho. O museu atesta o extraordinário desenvolvimento artístico da antiga Vila Rica, revelado no apuro das capelas, em seus retábulos, no mobiliário e nos ornamentos. Já na primeira imagem exibida, se optou por filmar não apenas a fachada do Museu da Inconfidência, mas de moldurar no plano também o monumento a Tiradentes que olha para o museu. O heroísmo dos Inconfidentes é celebrado na narração que nos leva ao Panteão, exibindo primeiro a forca que serviu ao suplício de Tiradentes, como iluminação que, junto à trilha musical de Guarnieri, reforça a dramaticidade do momento ao projetar sombras na parede, prolongando a extensão da figura da forca. Já no segundo segmento, somos apresentados a uma das salas de exposição do museu, dedicada às obras do Aleijadinho, a quem o locutor se refere como um gênio. A música dramática dá lugar a um piano que convida os espectadores à contemplação dos detalhes das esculturas do Aleijadinho em closes. Já na última sala de exposições, dedicada ao mobiliário, a locução destaca, com a autoridade do erudito, o extraordinário desenvolvimento das artes na antiga Vila Rica. A câmera então percorre a sala e destaca os móveis e seus ornamentos. Diferente de outros momentos no filme, o Museu da Inconfidência é representado vazio, sem o incômodo de visitantes, como um espaço sacro de deleite à grande arte do passado colonial brasileiro, e aos heróis da identidade nacional, estático, incólume à passagem do tempo.
No campo da constituição de semióforos, os monumentos carregam um valor especial de importância, na medida em que são objetos únicos, permanentes e não reproduzíveis. Como signo, um semióforo é trazido à frente não pela sua materialidade, mas sim por sua força simbólica, uma outra coisa cujo valor não pode ser medido pela sua materialidade. E, nesse sentido, entendemos que o Museu da Inconfidência se consagrou como um espaço essencial de presentificação de uma ideia de nacionalidade, se constituindo, então, enquanto como um importante semióforo no período do Estado Novo. E como podemos perceber, por meio das duas imagens de momentos históricos e políticos distintos, essa construção simbólica parece perpassar governos e espectros ideológicos, vai desde um regime militar a um candidato de esquerda que enxergam nesse espaço o mesmo símbolo que era proposto pelo discurso varguista. E isso nos faz questionar se o Museu da Inconfidência conseguiu se desvencilhar desse imaginário construído, ou, na mesma medida, quais relações de identidade com a população local e âmbito nacional ele propõe. Além disso, é importante perceber qual teria sido o papel do cinema enquanto veículo de comunicação de massa na construção desse imaginário junto à população. Mas, infelizmente, a documentação a respeito do índice se perdeu e permanece difícil estabelecer o nível de alcance desta produção, mas esta é uma questão aberta que demanda mais pesquisas. Fechamos aqui a nossa bibliografia e agradecemos a todas e todos pela atenção. Já voltou? Bom, vendo aí a apresentação do índice, né, a gente tem também um filme do índice feito aqui sobre São João del Rei, que é bem interessante. Esses filmes rendem umas análises muito curiosas, assim, da visão da época que as pessoas tinham, né? Bom, nós já apresentamos os 5 trabalhos que eram previstos para essa tarde, então eu gostaria de agradecer aos que participaram hoje, o Marcos Vinícius, Teles Guimarães, a Ana Laura Ferreira Velar, que fizeram o primeiro trabalho, o Christian Mascarenhas, o Jackson Jardel dos Santos, o Rúbio Dornelli de Bessa e André Fabrício da Silva e Bruno Couto Pórpora, né, que apresentaram seus trabalhos aqui hoje. Gostaria também de agradecer a presença de todos vocês que nos acompanharam, pedir desculpas por aquele problema que a gente teve no início e... Bom, a gente estava acompanhando aqui os comentários, né, no chat, todo mundo empolgado, pessoal elogiando os trabalhos, todo mundo aqui está bem feliz com isso também, pode ter certeza. Lembrando que amanhã, a partir das 10 horas, a gente continua com a apresentação dos trabalhos das comunicações orais. O tema continua sendo museus em Minas Gerais, né, e a partir das 15 horas de amanhã também, a quarta apresentação das comunicações orais, segue com o tema Museus em Minas Gerais e também o tema Reflexões Identitárias. Então, a gente se vê lá. Muito obrigado a todos pela presença e até amanhã.